Boa tarde, meus amigos. A vida é bela. Uma plantinha num pequeno espaço na piscina consegue ficar tão linda. Olha aqui. Tem até uma florzinha aqui, ó. Quem pode estragar ela? Quem pode estragar a vida? Quem pode estragar uma viagem? Um acidente? Um bandido? A polícia? Nessa nossa viagem, quem estragou nossa viagem foi a polícia. Ah, meu Deus do céu! Estava vindo pela Tamoios e vimos de longe dois policiais olhando pelo binóculo. Falei, ah, de boa. O carro tá todo regular. Farol aceso. E nem precisava estar aceso. Não tem sufilme, não tem nada, nenhum acessório. Nós dois com cinto de segurança. E eis que depois, já aqui na praia, quando fui olhar meu celular, dois ou três dias depois já apareceu a multa. Consta que nós estávamos sem cinto e nós dois com cinto de segurança. Cara, acho que eles estão precisando bater a meta aí. Eles estão com essa caça ao pessoal lá do litoral. E estão sem dinheiro, então tá nos roubando nas estradas. Na falta de bandido, quem nos roubam? Quem nos roubam? Se o bandido não estraga a nossa viagem, quem tem para estragar? E não foi só a multa do cinto que eles inventaram, não. Que nós dois com cinto de segurança inventaram que o carro tava com um acessório regular. Multaram só olhando pelo binóculo. Aí eu fui pesquisar, o que tem no carro? Suporte de celular, não. Suporte de celular eu vi que não é irregular. Nada. Numa viagem, quem estraga a sua vida, sua viagem? Polícia, bandido ou um acidente? Nesse caso, quem estragou foi a polícia. Vamos recorrer então, certo? Até mais, pessoal. Inscreva-se no canal Reinaldo, motorista de aplicativo na cidade de São Paulo. Quase reis motorista, que eu estou chegando à conclusão que eles não estão pagando nada para nós trabalharmos. Falou, pessoal? Até mais, tchau, inscreva-se no canal. Vamos ver a plantinha de novo aqui, ó. Ela aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha a florzinha dela. Vamos dar um zoom na florzinha dessa plantinha, viu? Vamos voltar aqui. Desfocou. Ah, vamos dar um zoom nela aqui, ó. A vida é bela, pessoal. Até a polícia tá querendo estragar a nossa vida. Não, mas inscreva-se no canal. Essa multa foi na Tamoios. Falou? Até mais, tchau.